Mais um Dicas da Semana, dicas de séries, estreias dessa semana para você não perder e aproveitar no seu final de semana. A gente começa com uma dica do aplicativo da semana, o Discord. O Discord é um aplicativo de rede social onde você pode criar um lar para as suas comunidades e amigos. O Discord torna mais fácil conversar todo dia com as pessoas. É por isso que o Discord é o aplicativo da semana. Na Paramount, a estreia do filme Até a Morte. Uma mulher é deixada algemada e seu marido morto como parte de uma trama de vingança. Incapaz de se libertar, ela tem que sobreviver quando dois assassinos chegam para acabar com ela. O filme Até a Morte está na Paramount Plus. No Prime Video, a estreia do filme O Peso do Talento. Nicolas Cage concorda em fazer uma aparição na festa de aniversário de um fã bilionário, mas na verdade é um informante da CIA, já que o fã bilionário é um chefe da droga e recebe um papel em um filme de Tarantino. Um Peso do Talento no Prime Video. Outra super estreia no Prime Video é a série A Hora do Diabo. Uma mulher acorda todas as noites exatamente às 3h33 da madrugada, no meio da chamada Hora do Diabo. Para quem gosta de sustos e tem nervos de aço, A Hora do Diabo no Prime Video. O Stars Plays agora virou Lionsgate, para não ter confusão com o Star Plus. E a estreia da semana é a série Ligações Perigosas. Dois ex-amantes tentam explorar os outros usando o poder da sedução. É a adaptação para a TV do clássico do romance do século XVIII, de Pierre Chordelot de Laclos, Les Liaisons Dangereuses. Ligações Perigosas já é um clássico do cinema. Imagine a série. Ligações Perigosas, a série no Lionsgate. Netflix com três super estreias que você vai curtir bastante nesse final de semana. A primeira é a estreia da quarta temporada de Manifest. Depois de acreditar que estão mortos, os passageiros a bordo do voo 828 retornam e descobrem que o mundo envelheceu 5 anos. À medida que se reintegram à sociedade, começam a experimentar vozes e visões orientadoras. Bem no clima de Lost, Manifest surpreende. No Netflix. Outra estreia muito legal no Netflix é a série Blockbuster. O gerente de uma Blockbuster luta para manter a loja aberta e os funcionários felizes, em meio à concorrência e seus próprios sentimentos. É uma série de humor com muita garantia de gargalhada. Blockbuster no Netflix. E uma continuação, filmaço que muita gente estava esperando, Enola Holmes 2. Em seu primeiro caso oficial como detetive, Enola precisa encontrar uma menina desaparecida. Para isso, ela contará com a ajuda dos amigos e do irmão, Sherlock. Com certeza, para quem gostou do primeiro filme, imperdível. Enola Holmes 2 no Netflix. E para quem gosta de documentário com mistério e coisas reais, na Apple TV, para você alugar Moment of Contact. Esse documentário é centrado em uma série de eventos em 1996, quando cidadãos de Varginha, Brasil, relataram ter visto um acidente de OVNI e uma ou mais criaturas estranhas. Esse documentário vai deixar você realmente de cabelo em pé. Moment of Contact, para alugar no serviço Apple TV. Na música, a banda A-ha, querida aí dos fãs da música dos anos 80, lançando um novo disco. True North. True North é o primeiro CD de músicas inéditas desde 2015. True North do A-ha está disponível em todas as plataformas digitais. Chegamos ao final, eu espero que você aproveite esse final de semana para atualizar todos os aplicativos instalados no seu iPhone, bem como verificar se tem alguma atualização pendente no seu iOS. É muito importante que você mantenha tudo atualizado para o bom funcionamento do seu iPhone. Eu espero que você tenha um grande e maravilhoso final de semana.